Floydinho, pode falar com meu amigo? Pode. Ó, não era pra você sair, não. Você vai comer? Come aí, tá? Floyd, eu disse que parar o vídeo pra conseguir você. Tá bom. Mãe, tá bom. Minha mãe tava combinando uma coisa, tá, gente? Ô, Floyd, para de fugir de mim, vai. Tá? Vou mostrar aqui, ó, Arthur. Comidinha. Aguinha. Floydinho. Banheirinho. E a casa assombrada. Ali na frente, ó. Tá vendo? Você tá vendo? Ali na casa, a frente assombrada. Não, a frente assombrada. A casa... Gente do céu, como é que eu consegui errar? Então, Arthur, tá terminado o vídeo. Já mostrei o meu gato agora. Desculpa, cortei. Mas não vai embora. Pode comentar qualquer coisa, tá?